Thank you Olá, Amadinhos! Tudo bem com vocês? Preparado para mais uma aula de língua portuguesa. Comigo, professora Márcia Ramos. Hoje, Amadinho, nós vamos dar sequência na né? produção textual, trabalhando na divulgação de a divulgação científica, né? Texto de divulgação científica. Você! com certeza já teve aquele contato assim de, de ouvir falar sobre artigo científico não é mesmo que seria um artigo científico é um texto argumentativo que é utilizado né, entre pessoas pesquisadoras que vão utilizar da linguagem técnica da linguagem específica você aluno você pode até pegar dar uma lida mas só que vai ser um pouco assim, difícil entendimento, porque é utilizada a linguagem técnica. Então, esse texto, quando eu falo de artigo científico, ele é usado somente para aqueles pesquisadores, para trocas, né, de conhecimento, de informações, certinho? Já o texto de divulgação científica é, é, serve para divulgar, né? É um texto de, é, direcionado à população, uma linguagem mais simplifica, simplificada, mais clara. Belezinha? Então, você fique de olho na tela. Vamos lá para a nossa aula 11.1, que vai falar sobre produção textual, texto de divulgação científica. Vamos lá, então? Então, nós temos aqui, né? A estrutura do texto de divulgação científica. Vamos ter textos variados para análise também. Como sempre, né? Começamos a nossa aula com o gênero textual, beleza? Aqui nós temos a lágrima de um caeté de Nízia Floresta. Era da natureza, filho altivo, tão simples como ela. Nela achando toda a sua riqueza, o seu bem todo, o bravo, o destemido, o grão selvagem, o brasileiro era um Caité. Era um Caité que vagava na terra que Deus lhe deu, onde pátria, esposa e filhos ele e defendeu. É este, pensava a ele o meu rio mais querido, aqui tenho as margens suas doces prazeres fruído. Aqui, mais tarde trazendo na alma triste acerba dor, vim chorar as praias minhas na posse de Pardo, Que de invadir não satisfeito, vinha nas matas ferir meu peito. Trazendo de além mar as leis, os vícios, nossas leis e costumes postergaram. Nossos costumes singeles e simples em tronco nos deram a fraude, a mentira, de bárbaros nos dando o nome que deles na antiga e moderna história se tira. Então, a lágrima de Caeté, de Nízia floresta brasileira, Augusta. Então, Aqui, então, de conversa, eu trouxe aqui uh, um verbete explicando né, o significado da palavra bárbaro. Preste atenção que você vai encontrar no um dicionário. Nós temos lá bárbaro, adjetivo, substantivo masculino, que ou quem é estrangeiro ou não falava grego ou latim em relação aos gregos e romanos de antiguidade. 2: que ou quem é rude ou grosseiro, que ou quem não é considerado civilizado. 3. Que ou quem tem comportamento violento, selvagem. Então, bárbaros, aqui foi tirado do dicionário, né? Bri bribeirão da língua portuguesa, tá certo? Aí nós temos o questionamento. Baseando-se no sentido da palavra bárbaro, comente os versos. Você, amadinho, já sabe ah, o significado da palavra bárbaro. Agora, você vai, vai ler esses, esses versos aqui e você vai comentar, né? Qual o sentido que ele está empregado, tá bom? Baseando no sentido da palavra bárbaro, comente os versos, ó. De Bárbara nos dando o nome que deles na antiga e moderna história se tira. Então você vai ler o verso. Deixa eu ver se está. Opa, está aqui. Você vai comentar qual é o sentido da palavra Bárbara empregado aqui neste verso, tá bom? Este momento aqui é para você, amadinho. Esse momento, você, professor presencial, pode dar uma pausa aqui e começar a, discu é, é, a discussão né, entre vo vocês. Pode retomar ao texto anterior e comentar, tá bom? E fazer o comentário, belezinha? Qual foi o sentido empregado? Sobre a autora, nós temos aqui Nízia Floresta, brasileira Augusta. De 1810 a 1885, pseudônimo de Dionísia Gonçalves Pinto, foi uma educadora, escritora e poetisa brasileira. Primeira na educação feminista no Brasil, com protagonismo nas letras, no jornalismo e nos movimentos sociais. Belezinha? Então, a primeira feminista, né? Educação feminista foi Nizia Flore, Floresta Brasileira Augusta. Beleza? Então, vamos lá então, aqui ó. Qual é o objetivo né, de um artigo científico? Presta atenção. Ó, quando você for falar de um artigo científico, dá uma olhadinha aqui, foca em mim. Nós temos o seguinte. Com certeza, para você fazer um artigo é necessário você pesquisar muita leitura para poder escrever, não é isso? Então você vai pegar dados para fazer um artigo científico. Você vai usar dados, muita pesquisa, vários livros, vários autores né? de, é, de um determinado assunto, né? De determinado de determinada área. Vamos lá. Se fosse relacionada a, a um tema da questão do meio ambiente, da questão da sustentabilidade, da questão da biologia, então vai ser vai ter um direcionamento. O que que você vai atrás de livros que falam relacionada a este assunto? Tá certo? Você vai ler a outro é, Outros pesquisadores também, para depois você desenvolver o seu artigo científico. Lá, o que, que é necessário? Você vai usar a linguagem técnica, porque esta pesquisa vai estar direcionada a outro pesquisador, que vai, pode pegar também o seu artigo científico, tá bom? Então, aí você vai ver que esse artigo. Vai ser um texto argumentativo que terá dados, tá bom? Vai ter gráficos, tudo assim, beleza? Você pode até fazer em conjunto com outro parceiro, com um outro pesquisador também, tá certo? Então, vamos lá de olho na tela para ver este questionamento. E qual é o objetivo de um artigo científico, amadinha? Então. Divulgar resultados parciais de um estudo na intenção de receber sugestões para o maior aproveitamento do estudo, né? Da questão da pesquisa. Tá? Quando falar científico, porque você se você gosta de ler você gosta de escrever, nós vamos dizer assim que você, Amadinho, é um estudante pesquisador. Tá certo? Está sempre em busca de novos conhecimentos. Belezinha? Então, vou falando da questão, esse é o artigo científico. Aí, agora, quando eu falo texto de divulgação científica, vai ser completamente diferente, tá? Esse texto de divulgação científica, quando fala, é para divulgar algo, mas sendo de uma maneira. Clara, usando palavras simplificadas, né? Que o leitor não tenha dificuldade em entender. Beleza? Então, aqui, o texto de divulgação científica é um gênero que tem por finalidade traduzir para um público leigo assuntos científicos ou técnicos. Sua linguagem tem de ser mais acessível. Que aquela. Inf... Que, em que foram originalmente escritos. Então, aqui um exemplo, né, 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 no caso aqui, é esta imagem, com certeza a pessoa que começou a fazer né, o estudo, ele usou a linguagem técnica. Você olha assim, meu Deus do céu, vai ter termos aqui que você não vai conseguir é, entender. Tá bom? Que foi usada a linguagem técnica. Só uma outra pessoa da área que vai poder fazer a leitura. Então, para simplificar esse entendimento, ou ele vai. É para divulgar o, a pesquisa, e para a pessoa que é leiga, né, que não faz parte da área, ele vai simplificar. Tá certo? Ele vai modificar. Tá? Vai usar. A linguagem mais acessível, que haja entendimento, certinho. O artigo de divulgação é um mediador. Olha bem, é um mediador, uma aqui, entre os conceitos do cotidiano do leitor e os conceitos específicos. O específico do cientista, da área dos pesquisadores. Mais outra aqui também, ó. Exemplo de texto de divulgação científica. Ó. Tem a pesquisa, tem os dados, vai ter os gráficos, tudo aqui, para facilitar o entendimento de quem? De você, leitor, tá certo? Então, utilização da internet: 64,7% das pessoas de 10 anos ou mais de idade utilizaram a internet. Homens, a 63,8%. Mulheres é, 65,5. Cerca de 85% dos jovens de 18 a 24 anos de idade e 25% das pessoas de 60 anos ou mais de idade utilizaram a internet. Você percebe aqui, Amadinho, os dados, né? E qualquer pessoa que for ler aqui vai, vai compreender a informação que está sendo passada, tá certo? Porque foi. Simplificada, aí qual a finalidade de acesso à internet? Aí ó, aqui 94,2, enviar ou receber mensagem de, de texto, voz ou imagem por aplicativo diferente de e-mail. Ó, quais são? Pode ser o message, pode ser o WhatsApp, né? Aí a outra: conversar por chamada de vídeo. 73,3 né assistir vídeo inclusive programas de séries de filmes, aí, e filmes 76,4 aí 69,3 enviar e receber e-mail né usando o correio o e-mail que é o correio eletrônico tá certo mas para fazer isso aqui houve o que um estudo houve uma pesquisa belezinha a linguagem utiliza elementos tanto no discurso jornalístico quanto científico. sempre vai ter fotos, ilustrações infográficos, que são recursos visuais importantes para a comunicação do leitor. Então, quando você vê um texto de divulgação científica, então para facilitar o entendimento, eles vão usar imagens. Como o que está aqui? Ó. Aí, vai ter informação e também vai ter, as imagens tá certo, sempre ligada, belezinha. Então, nós somos sobre direito de, é, de financeiro e tributário. Tá tudo aqui explicadinho, tá bom? Foto, ilustrações, infográfico. Todos aqui são recursos para um texto de divulgação científica. Aqui nós temos aqui ó, o infográfico. Olha só, o infográfico, né? Porque vai ter a questão da porcentagem, vai ter a questão do, do da legenda, para você saber essa. A, a... Viu lá do primeiro exemplo? Usou a imagem, né? Além da imagem, usar os dados, né? os números, e vai explicando cada um. Tá certo? O infográfico, né? O que, que seria o um infográfico? É uma informação através de gráfico, através da imagem, né? Infográfico é um recurso que alia a imagem ao texto de modo a complementar, tem como função facilitar a compreensão de informações complexas ou menos familiar para o leitor, tá? Essa aqui, ó, quando fala menos familiar, né? Que não, não, tá, não, não tem aquela intimidade do leitor de ter acesso. É igual como você vai fazer naquele período da, da questão da pandemia, né? A, os pesquisadores, né? O, vamos dizer assim, os cientistas, né? O que, que eles fizeram? Fizeram a pesquisa em laboratório, usando lá como que vão fazer essa questão de solucionar, ou então amenizar essa questão da, da, daquele período da Covid. Então, vários, fazendo teste, vários, vários experimentos. Né? E lá em cada experimento eles faziam umas, umas anotações que somente eles, né, os pesquisadores, entenderiam a conversa entre eles, tá bom? Da área. Se eu chegasse lá para ler, eu ia ler mas não ia entender nada, tá bom? Porque eles utilizaram o que a linguagem específica, tá bom? Ou seja, a linguagem técnica, a linguagem do cientista. Belezinha? Então depois, poxa, vou ter, vamos divulgar, né, para a população. Então pode ser divulgado através de que do infográfico lá tem imagem facilita o entendimento da pessoa que é, não tem esse costume, né, de de fazer leitura de gráfico, tá bom? Então nós temos aqui, né, o investimento por meio de que usando rádio, né? Aí nós temos em milhões de reais. Aí tem o um rádio, a questão: qual o investimento feito? Aí você vai analisando: 4%. A internet, 4%, revista, 5%. Aí tem assinatura por 9%. Aí vem jornal. Outdoor, cinema, né? A questão de mobiliário urbano, tudo isso e a TV aberta. Então, ó, olha só. Cada ícone relacionada a uma cozinha. E assim você vai vendo a porcentagem de cada um. Tá certo? Vai facilitar o entendimento? É claro que sim. Então, como a gente dando sequência, então, só para você entender, né? Essa questão da veiculação de informação científica, ela pode ser classificada de duas formas, a disseminação, que é voltada a um público especializado, né? no caso, a... aí vai fazer uso da linguagem técnica, aí são aqueles estudos elaborados pelos cientistas, cientista, né? pelos pesquisadores, e pela divulgação, que essa é a divulgação, né? Do, do texto científico que já é votado para o público em geral. Onde você vai encontrar Ó, nas revistas científicas, é, em jornais, em blogs, tá bom? Então, aqui para vocês, né, um artigo científico citado em matéria de jornal, né? Aqui naquele período, né, de 2022, né, falando sobre a questão da COVID, né? COVID pode causar sérias lesões vasculares nos olhos. Então, olha só. Aqui a imagem daqui é um artigo científico, né, que onde ele foi veiculado em jornal, tá certo? E a, teve a pesquisa e depois divulgou para o interesse de quem? Do público, dos leitores, tá bom? Para passando informação. Tá bom? Pesquisadores estimam que o comprometimento da retina afete 20% dos pacientes que tiveram a forma grave da doença, com danos que podem ser irreversíveis e indicar complicações neurológicas sem sinais aparentes. Então, o, o, o se este texto tivesse somente, ó, a questão, claro que aqui, né, é só para você ter uma ideia que esse artigo foi tirado do jornal. O, o, aqui tem os dados que os cientistas coletaram, né? Aqui tem a imagem para facilitar o entendimento do leitor. Belezinha? Então, vamos lá mais outra aqui, né? Aqui, ó, jornalistas versus cientistas. Ó. 3 2 1 Estamos com a doutora Anemômetro de corpos. Aí, vem. Ei, isso não é meu nome. Mas o deste, aco... <laughs> é, deste equipamento, que é um anemômetro de corpos para pedir a velocidade do vento. Ah, eu e minha mania de complicar as coisas para falar com cientista. Então, Amadiano, é o é, é, que que aconteceu aqui uma, uma, uma cena até um pouco engraçada, né? Por falta de conhecimento, por isso quando você vai escrever algo, né? Muitas pessoas não vão saber interpretar. Então, anemômetro, né? Aí, ó, questão, aí ele confundiu com o nome e ficou engraçada, né? Então, tanto que ele ficou até sem graça num finalzinho, belezinha? O objetivo da divulgação não é formar cientista, sim, o que, que é? É passar a informação de uma forma clara tá? para melhor entendimento. Um dos desafios enfrentados por aqueles que se dedicam a disseminar o conhecimento acadêmico. O meio de, da imprensa é a linguagem. Os jornalistas e pesquisadores desentendem-se frequentemente quando o assunto é como escrever sobre ciência. Qual é o caminho a ser seguido? Sinceramente, acho que esse problema é inexistente. O objetivo da divulgação científica é informar as pessoas sobre a ciência e não formar novos cientistas portanto, como em qualquer tradução vai ocorrer uma perda de significado que é inevitável, aí entre o talento do, do divulgador e o seu conhecimento e ainda assim preservar o essencial da mensagem. Então aqui é um comentário, né, da, de Marcelo Gleise, né, falando assim, ó, a pessoa é, vai passar uma informação né? Quer que o público é, é, fique né? de ciência do que está acontecendo né? do, uh, no mundo. Para que que ele vai usar uma linguagem específica, técnica? Não é para passar informação para a pessoa ficar por dentro do assunto? Então vamos facilitar. Não estou falando com o cientista, estou falando com os leitores, que são pessoas. Leiga de determinado assunto, belezinha. As quais as características? Presta atenção aqui, ó. É utilizado no mundo acadêmico nas dissertações de mestrado, tese de doutorado, artigo científico, resenha, dentre outros. A linguagem clara, objetiva. Ela é impessoal. Distituído de marcas pessoais com verbos sempre na terceira pessoa. Toda vez que falar em pessoal, já sabe que a é está tá, relacionada à terceira pessoa do discurso, de acordo com as normas da língua. Evitar as expressões populares, a linguagem coloquial, gíria e figuras de linguagem. Com a redundância e a ambiguidade. Quando fala a questão da. da Evitar a linguagem coloquial, você, né? Essa questão da gíria, da figura de linguagem, aí nós, porque vai ser, vai ter a função referencial, ó, informar, né? Informar do jeito que é. Então, vai ser usada a linguagem denotativa, a linguagem objetiva. O texto de divulgação científica, mas olha só, linguagem científica, a presença de termos técnicos da área, os verbos predominantemente no presente do indicativo, eles são escritos por pesquisadores especialistas no assunto dedicado ao rumo da ciência por meio de métodos científicos, né? Então, se eu falo de, de, de texto científico, de artigo científico, são escritos por pesquisadores. Aí possui uma função primordial para o desenvolvimento da sociedade, são divulgados conhecimentos diversos, baseados em experimentos, estudos, casos, dentre outros. Vamos lá, você já leu algum artigo sobre a questão das doenças tropicais? Ah, daqui, relacionada à, à Amazônia, quais são as doenças tropicais? Vamos fazer uma pesquisa aí. O que está que acontecendo nessa questão quando há aquele período né, é, que fica sem chuva, né, vamos dizer, e depois aquele período do verão, vamos colocar assim, verão amazônico e... Inverno amazônico. Então, vamos fazer essa diferença. Quando bastante sol e o outro é naquele período de bastante chuva. Aí o que, que começa a surgir? Começa a surgir vários mosquitos, né? Carapanães, pernilongos, né? Isso. Lá, se você deixa o seu quintal com alguma garrafinha, o que, que vai proliferar ali? Vai surgir o quê? Os mosquitos, né? Da dengue. Vai também, vai, o que, que vai surgir por ali também na mata? O que, que vai aparecer? O mosquito da malária. E assim por diante, tá certo? Dicas para construir um texto desse gênero. O que fazer? Olha só, vai ser fácil de ler. O que não fazer? Oh, você não pode utilizar. Palavras técnicas em excesso. Aí ele vai ser o quê? Bem estruturado, né? Aí o que mais? Vai utilizar imagens chamativas, né? Aí você vai ver os íconezinhos, né? A legenda, tá certo? Tudo isso ajuda você compreender, compreender, né? a compreender a divulgação científica de, de qualquer tema, né? Pode ser essa questão. Da questão do universo, né? Vamos lá, colocando a questão da, do meio ambiente. Belezinha? Tudo isso. Aí o que não deve fazer sem conexão entre os parágrafos, reprodução apenas, contexto. Beleza? Vamos lá então. Alguns suportes aqui, né? Para usar nessa questão para fazer o texto para divulgação. Divulgação de texto científico, beleza? Onde você vai encontrar, né? Olha aqui, algum, algum suporte na, na revista Ciência, super interessante, Tecnologia, Globo Ciência, então, nesse aqui, todos, né, são suporte para você encontrar essa questão do, é, da divulgação de texto científico, tá bom? Então, Revistas, jornais, científicos, livros, plataformas de divulgação científica, televisão e internet. Aqui, para completar o curso numa universidade do Brasil, a maior parte dela exige um trabalho final do aluno. Qual é esse trabalho? A monografia ou trabalho de conclusão de curso, chamado de TCC. Até também, é, quando você termina, né? Um curso técnico, né? Alguns pedem também o TCC de vocês, que é, é o trabalho de conclusão de curso. Tem o intuito de preparar para o mundo da pesquisa, bem como de testar seus conhecimentos e a capacidade de relacionar diversos autores que foram explorados durante o, o curso. Aqui, uma chazinha para você, quase que não sai, ó. Todos entenderam os critérios para a escolha do tema do TCC? Aí, professor, o que é um TCC? Então, olha só, olha a frustração do professor, né? Aí o professor vai falar, dar os critérios, né, é, para você escolher o tema, mas ele nem fala o que que é um TCC. Então, é necessário, né? TCC, trabalho final, trabalho de conclusão de curso. Belezinha? Vamos lá. A estrutura, né? Nós temos aqui, vai ter a introdução, o desenvolvimento, a conclusão, né? Os textos de divulgação científica não possuem uma forma rígida, não. O que mais? Estrutura básica que todos devem seguir, né? Olha só aqui a imagem. Ó, pesquisar, né? Não deixar pulga atrás da orelha. O que, que é isso? Tem, né? Que ir a fundo, de, de, deixar uma determinada. encontrar uma solução ou então amenizar o problema. Ver algo, né? Que facilite o entendimento do leitor. Vai ser o objetivo, tem que ser claro, tá bom? Pegar palavras né, que facilitam o entendimento, uma leitura rápida e de, e de fácil acesso. Então, nós temos aqui na introdução, onde o tema que será discutido é apresentado, aí o desenvolvimento, onde é apresentados os dados argumentos para é, suportar a ideia principal, e a conclusão, onde são evidenciados os resultados principais. Tá certo? Aqui em relacionada à questão das monografias, dissertações e teses, né? Algumas regras de produção. É necessário capa. O que, que vai ter lá na capa? Né? Na capa do texto científico aparecem as informações básicas referentes ao trabalho, desenvolvido como título, nome do escritor e o grupo da instituição. Tá certo? Aí no sumário. Serão apresentados os títulos de cada capítulo do texto, em qual página cada um se encontra. É a de de dedicatória e agradecimentos. Alguns trabalhos têm uma página específica para cada um, onde o pesquisador apresenta as pessoas ou instituições que foram essenciais para o desenvolvimento da pesquisa. O resumo: em alguns trabalhos científicos são solicitados resumos, né? ou seja uma breve apresentação geralmente com limite de palavras em que o pesquisador vai expor a ideia central da pesquisa Alguma... Aí tem também a questão da palavra-chave que geralmente abaixo do resumo são incluídas algumas palavras-chave ou seja termos essenciais e pontuais para o desenvolvimento da pesquisa o epígrafe é comum encontrar uma epígrafe ou seja, uma frase ou parágrafo que tenha alguma relação com o que será discutido no texto. Aí a introdução, já sabemos né? a parte extremamente importante do trabalho onde deverão aparecer as principais ideias, né? a tese e conceitos que serão desenvolvidos no texto. e o desenvolvimento, chamado também de antítese, parte serão abordadas todos os conceitos de possíveis autores e referências utilizadas, possui presença de argumentação, né, encontrar argumentação com a presença de comparações, citações de autores e dados estatísticos. E a conclusão há um, um arremate de tudo que foi exposto, sendo que uma nova ideia geralmente é apontada referente ao que foi apresentado no texto. E a bibliografia, né? Quais os livros, quais fontes, né, que você pesquisou, né? Que reúne as referências bibliográficas, né? epigrafia utilizada para o desenvolvimento da pesquisa. Essa parte deverá estar de acordo com as normas da Associação Brasileira de Normas e Técnicas, né, a ABNT. Junto às referências está o glossário, apêndice e anexo com as tabelas, gráfico, quadro, ilustrações, lista de símbolos, abreviaturas e siglas que foram utilizadas no texto. Então, com base em estudos... Aprofundados, fruto de pesquisa e experimento, de uma dedicação exclusiva, por parte de quem escreve ramo da ciência e contribuir para o avanço dela e também para o bem da população concebida como um todo. E aqui, né, é, trouxe aqui para vocês: né, aqui, a obesidade infantil pode dobrar o risco de morte antes dos 55, quando diz o estudo. Então, aqui é um texto de divulgação científica. Olha a imagem, essa questão, né? Aí, aí tem aqui a questão da, da uso da, da fita métrica, né? Aí tem uns, da balança, a alimentação, tudo relacionado aqui à questão da obesidade. Esses elementos. A obesidade infantil mais do que dobra os riscos de morte antes dos 55 anos de idade. Segundo um estudo publicado na New English Journal, Of Medicine, acompanhada em longo prazo quase 5 mil crianças nascidas entre 1945 e 1984. Os pesquisadores notaram que um quarto dos voluntários que apresentavam a maior índice de massa corporal IMC tinha duas vezes maior taxa de morte por causa da, causas naturais antes dos 55 do que o grupo do, de menor IMC. Entre causas e os, ah, os especialistas consideraram doenças hepáticas, alcoólicas, doenças cardiovasculares, infecções, câncer, diabetes, overdose de droga. Então, o que, que você percebe aqui? Ó? Aqui está divulgando a questão da pesquisa. Então, nesse texto aqui, você vai ver o comentário de, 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 de do pesquisador, tá certo? Falando sobre essa causa, né? Da, do risco, né? Da, da, da Que causa a questão da, da criança ser obesa, infantil, pode morrer antes de chegar aos 55 anos, tá certo? Aí vai relatando a porcentagem. Para ele fazer esse texto, então, foi necessário de anos de pesquisa, tá bom? Aí tem aquela, a, aquele... Vai fazer experimentos, experimentos né? com as pessoas, certinho? Aí você... Aqui tem a fonte, caso você queira saber mais sobre essa questão, né, de artigo científico dela completa. Aí é só você clicar aqui na questão de Saúde por Vânia Duarte, graduada em Letra. Então esse artigo foi tirado de lá. Certinho? Então, chega aqui o momento da hora de produzir, que é o Trabalhando Gênero. O que, que você tem que fazer, Amadinho? Ó, você vai fazer uma pesquisa sobre as plantas medicinais, tá certo? Você vai elaborar né, um texto científico para a, a divulgação. Como que você vai fazer? Você conhece a, algumas plantas é, que servem para a medicina? Dê um exemplo aí. Ah, vamos lá para casa da vozinha. Ai, vozinha, eu tô com uma dor no meu estômago. O que, que a vozinha faz? Meu filho, vai lá, vai lá no quintal, pega uma folhinha de boldo. Então, essa, esse boldo, né? Pelo experiência, vou dizer que ela é cientista, né, pela experiência de vida que ela tem. Então, serve para a dor no estômago. Tá certo? Então, é isso aí, você vai pesquisar, né, sobre plantas medicinais, tá bom? As ervinhas e você vai elaborar um artigo, tá bom? É isso aí e daqui a pouco eu retorno para nossa revisão. Até lá.